que ele dá bolha depois de um certo tempo? Dá bolha assim, uns 3 anos. Tem que dar bolha 1 ano. Digo, né? Muito em casa. Estava assim, estava curtindo vergonha. Muito em casa, ele fica roxo, dá bolha. Agora, no final, eu vou depois da bolha, vai ficar mais casado. Que é mais barato, fica roxo, os caras com 80 para filmar, mesmo um carro que você não vai 80, um carro já vai cobrar pressão, o carro é mais barato. O carro avançado, já